Bom, nós vamos é, convidar agora para a apresentação sobre Linha do Tempo, processo de envelhecimento da população mundial e brasileira, conceituação e características físicas, psicológicas, emocionais da pessoa idosa. A vice-presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Pessoa Idosa, Amélia Prudente. Bom, nós convidamos a Amélia, mas antes que a Amélia ligue seu microfone, eu gostaria de, é, me despeço aqui de vocês nesse momento, vou deixar aqui a, a condução da live para professora Valda e a conselheira Malu, que vão ficar aqui com vocês nesse debate. Muito obrigada boa tarde a todos. Amélia, tá? é com você agora. Amélia, me permita só uma palavrinha antes de você iniciar. É, de... Não, o, o Malu... Malu, não, eu só, só para que... dizer para vocês que estão coordenando, que eu mesma é. vou é, colocar a minha apresentação daqui, tá bom? Para vocês não se preocuparem. Obrigada. Que ótimo, que ótimo. Eu queria só falar para todos que, e, primeiro, parabenizar a Dalila, você achou, você foi fantástica. Eu não sei o que seria do cedir sem a Dalila Rodrigues. Primeiro, a conselheira Malu Justo está falando isso. Que a Dalila está nos representando aqui nesse momento. Certo? Eu não podia perder essa oportunidade de falar para o Ceará isso. e dizer que a gente teve que reduzir o tempo do Renato. A gente vai precisar reduzir o seu também. É, a gente gostaria de pedir mil perdões, mas que você tem 30 minutos para fazer a sua apresentação e a gente vai ficar só com 10 minutos finais e eu gostaria de me dirigir a todos os, os alunos, eu vou chamar assim, os 300 os participantes que se tiverem perguntas para o deputado Renato, ou para a Amélia, ou, é, coloquem no chat que nós vamos tentar responder no máximo cinco perguntas. Vocês dirijam as suas perguntas aos palestrantes, ou ao Renato, ou à Amélia, ou aos dois, certo? Cada pessoa tem apenas um minuto para fazer a pergunta. <laughs> Ei, bufo, ok? Um minuto. E o palestrante terá três minutos para responder. E a gente vai cronometrar. Ok, pronto, Amélia. A, a fala é toda sua e é, eu e a Valda a gente tá fazendo essa, esse trabalho, tá bom? Estamos no chat. Os primeiros cinco. Chat. Que que os cinco primeiros. Quem vão? Quem serão? Tá bom, Malu. Boa tarde. É, boa tarde a todos. É muito bom é, ter essa coordenação também da Malu porque ela descontrai, ela dá as ordens, mas de forma que nos deixam bem descontraídos, né? E, gente, agradecer a oportunidade, eu sou Amélia Prudente, faz muito tempo que participo do Conselho Estadual dos Direitos da Pessoa Idosa, para mim é um espaço de aprendizado, comecei a pensar no meu envelhecimento dentro deste conselho e hoje já como pessoa idosa eu me sinto acolhida e com condição também de contribuir é, junto com todos os conselheiros aqui agradeço a fala de todos que, que me antecederam, é, em especial da nossa presidente a Vina, e não posso deixar de citar também o trabalho feito para este curso pela comissão de políticas, que tem na coordenação a Guirlanda, tem na participação também a Valda e vários outros conselheiros que compõem. Essa comissão e também a equipe técnica do CDI, a Dalila, a Kelly, quer dizer, é todo um conjunto né, de, de, de pessoas que é, contribuem para que realmente a gente as coisas aconteçam e aconteçam tão bem como a gente presenciou aqui desde o início. É, vou só afastar aqui um pouquinho para voltar a minha apresentação para o início, tá ok? Todos estão aqui vendo? Então, é, a minha parte, né, dentro dessa formação, é justamente a questão da linha do tempo, o processo do envelhecimento da população mundial e brasileira. Gente, eu digo uma coisa a vocês: é muito bom envelhecer, mas envelhecer dentro de um processo de construção, onde você se percebe já uma pessoa. Chegando aos 60 anos, o próximo mesmo dos 60 anos, e consegue né, construir esse envelhecimento ativo, saudável. E por isso é que é tão importante uma rede municipal equipada e conhecedora desses idosos dos seus municípios para que possam proporcionar a quem já está no período do, do, que já está vivendo a velhice para os que vão chegar que são muitos de vocês cursistas com certeza e para também aqueles que já estão há muito tempo e que não tiveram a oportunidade que nós tivemos né malu, de ter esses espaços de, de discussão, de construção, de participação. Né? Então, isso é muito bom e, e, e a gente agradece demais essa oportunidade que o CD nos dá e essa oportunidade a gente quer também transferir para vocês dos conselhos municipais, para que façam também. É, é, oportunizem também os idosos do município de vocês a não só participar efetivamente no conselho, mas também ter um espaço de é, protagonismo né? do seu envelhecimento, da sua vida idosa. Então, começando aqui: é, o, assim, o Brasil, o mundo, de repente apareceu com esse fenômeno que foi a questão do, do envelhecimento. Foi assim de forma rápida, né? É, após muitas décadas, a gente pensava em combater a, a é, mortalidade infantil, procurando a, a, a questão do controle da fecundidade, aí, de repente, nos descobrimos um país idoso. Né? Então, assim, o que, que nos levou a nos tornar um país idoso, já que a gente passou tanto tempo, até a década de 50, com, uma, com, com, com um período, uma longevidade tão curta, né, que se morria aos 46, aos 50, aos 50 e poucos anos, e hoje a gente tem. É, já uma perspectiva de 1950 aqui no Brasil a gente chega a mulher a 86 o homem a 82 anos então a gente tem alguns exemplos pena que esses exemplos não atendem a todos os idosos como o deputado Rosena há pouco tempo falou a gente tem é, não temos oportunidade iguais para todos infelizmente apesar de vivermos num país democrático. Mas toda essa questão do declínio das taxas de fecundidade, né? é, das taxas de mortalidade, porque as pessoas antes morriam muito cedo, o aumento da expectativa de vida ao nascer, hoje, quem, quem, nasce, quem nasce, quem nasceu do, em 2020 para cá, já sabe que vai passar, se Deus quiser, dos 80 anos, com toda uma facilidade, com todo um protagonismo, entendeu? A, o acesso à qualidade de vida são para poucos ainda, mas os, é, é, isso também contribui que são a parte de saneamento, acesso à saúde, acesso a uma educação e também a questão da urbanização. Lógico que quem é que não quer viver na zona rural é que dá uma qualidade de vida melhor, mas é na zona urbana, infelizmente, Onde se tem o maior acesso aos equipamentos de serviços para atender também as pessoas idosas? Há pouco tempo eu disse né, a questão do envelhecimento demográfico, que foi assim uma parte que nos deu uma esperança de vida, aumentou no mundo né, a perspectiva de que em 1950 as pessoas morriam aos 46 anos. Em 2002, passamos para 66 anos, né? E estima-se que em 2050, dos 9,2 bilhões de, de, da população, 2 bilhões serão de idosos. Então, assim, para vocês, conselheiros, para vocês que executam a política é, para a pessoa idosa de cada município, não pode é, esperar, né? Que esse boom maior do que o que está aconteça para depois se pensar na, na, em políticas que atendam esse processo de processo de se, de, de se sentir próximo à velhice que tem que a população tem que ser orientada cuidada também para quem já está vivendo a, a, a velhice a vida idosa então é uma preocupação constante e que esse curso também vai ampliar muito o olhar de vocês para essa questão do envelhecimento Aí, essa esperança de vida também chegou ao Brasil, como eu falei há pouco tempo. Em 2050, a perspectiva é de 82 anos para os homens e 86 para as mulheres. Então, assim, não se pode achar que a velhice é só finitude. Se você começa, se você entra, no, entra na idade idosa aos 60 anos e tem uma perspectiva de vida de 86 anos e passa disso, quantos idosos não passam dos 90 não passam dos 100 anos, então essas pessoas não podem ficar à mercê de uma vida é, isolada, é, triste, sem perspectiva e sem ter uma participação efetiva. Na, da, da vida comunitária e da vida do seu município. Aí vem a, a constatação do envelhecimento populacional, ele foi assim chegando, aparecendo, e os órgãos internacionais, os organismos internacionais começaram a se preocupar. Então vamos levar essa pauta essa a pauta do idoso para as discussões né? em nível é, é, não só no Brasil mas do mundo todo, que aí começou o Banco Mundial, a, a ONU, as organizações das Nações Unidas, a Organização Mundial de Saúde começaram a buscar é, entender esse processo do envelhecimento e também a compreender os impactos que esse fenômeno poderia acarretar todos os países. Principalmente naqueles que se considera um, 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 esse, que esse fenômeno é considerado de forma acelerada e que é um caso de um país ainda em desenvolvimento como o Brasil. Então, você envelhecer na Europa, que a Europa passou é, 115 anos, no caso a França, né, que é um, considerado um país de primeiro mundo, para chegar a, a, a ter. Um processo de envelhecimento sair do topo de 7% da população idosa para 14%, em 115 anos. E lembrando também que a França, assim como vários países de primeiro mundo, lá da Europa, eles primeiro chegaram ao topo né, de enriquecimento, de condições mais iguais para a população, para depois se, se, se reconhecer né, como um país. Que tem uma população idosa, diferentemente do nós, da gente aqui do Brasil, que é um, próximo, um país que está, é um país pobre, e principalmente agora, que, meu Deus, quando é que nós vamos conseguir, Malu, Valda, todos aqui os presentes, a, a é, recuperar o que o país está vivendo atualmente? As perdas né? na área da educação, na área da saúde, na área da vida, né? do, do, do conte dos diversos contextos familiares, quer dizer, são perdas muito grandes pelas questões políticas, pelas questões é, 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 econômicas e também pelas questões pandêmicas que estamos vivendo. Né? É. Outra coisa, eu já falei essa parte aqui, posso passar, que é justamente eles levaram seis, os países ricos levaram seis é, é, gerações para se reconhecer como um país idoso, e nós aqui em poucos anos temos que correr atrás diante de todos os problemas que nós já temos, né? É, o Brasil até em 2025 é, é, será o sexto país Maior do mundo, com uma, o sexto país do mundo com o maior número de idosos. Só para ter um parâmetro aqui, em 1996, no Brasil, é, tinham 16 idosos para cada 100 crianças. Em 2000, que já passou, que já, já estamos em 2021, teve uma alteração de 30 idosos para 100 crianças. Você imagine hoje, imagine em 2025, imagine em 2050. Como é que a população, a quantidade de idosos que nós vamos ter nesse país. Então, nós não podemos deixar chegar a um limite para pensarmos em políticas públicas né? para atender essa população e que essa política também tenha uma participação efetiva na sua construção, no seu processo de construção desses idosos. Bom, eu estou tentando passar, sabe, por conta do tempo, né? Aí vem toda uma questão, gente. O, o Brasil, ele, as pessoas idosas somente entraram na, no debate né, dos seus direitos a partir da década de 70. Do início da década de 70 foi que começaram a, a discutir. Né? E assim são questões que também vieram oriundas lá da, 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 das discussões, dos debates que tinham lá fora. Então, o Brasil começou a pensar, em 1970, que muitos de nós já éramos nascidos, tá entendendo? a se debater a questão do envelhecimento. Né? É, gente, eu vou passar o mais rápido possível. Aí chegou, é, em 88, a Constituição foi assim, quem nos nos libertou, quem nos trouxe né, a questão do, do idoso, a questão do envelhecimento. E aí, tem dois artigos da Constituição que são é, essenciais para que a gente pense na garantia dos direitos do idoso. Primeiro, o artigo 229, que estabelece que os filhos maiores são responsáveis para cuidar dos seus idosos. E a, o artigo 230 fala, também deixa bem mais claro, que ele estipula que a família, a sociedade, o Estado, quem tem o dever de amparar essas pessoas idosas, garantindo-lhes eles direito à vida, mas não é qualquer vida, é uma vida de qualidade. É uma vida onde eles têm o seu, dignidade, têm o seu bem-estar. E aí, gente, há uma preocupação muito grande de todos que militam, que buscam os direitos da pessoa idosa, em ter é, essa, essa dignidade, e ter, ser assegurada a sua participação, o seu bem-estar, não para os idosos próximos da que está, dos que estão na sede do município, mas aqueles idosos também que vivem na zona rural. Que são, na realidade, que a gente sabe que, que são todos eles, esses idosos a, a, a soma dos idosos do seu município quem, quem, quem sustentam a, a, a economia do município, que sustentam as suas famílias, então eles não podem, depois de toda uma sobrecarga, de ver que a, as políticas, né, a, a questão legal não não falavam dos seus direitos, então eles passaram por todo esse processo e agora chegada à velhice não ter também é, os seus direitos garantidos, porque o município, o Estado, a União não pensam de, é, em é, conduzir uma política para todos os idosos, e sim para alguns. Isso daí é muito, é, é, é assim, para quem já viveu toda a, a sua vida trabalhando, se dedicando a, a esse país, se dedicando à sua família, ver nos seus. É, últimos dias de vida que ele não tem o seu real valor porque as políticas públicas a sociedade não reconhece o idoso como pessoas de direitos principalmente quem não está em volta a, na, na sede do município né? na sede é, na, na capital vamos dizer assim quem está fora da do, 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 dos equipamentos de, de, de serviços, né? de atendimento com seus serviços para os seus cidadãos. Também falar um pouco da Constituição, vocês vão, não vou me adeter muito a essa parte, porque vocês vão ter um módulo dentro da capacitação só do marco legal. Né? O Estatuto do Idoso, e aí, da Constituição Federal, o Estatuto do Idoso. Gente, é foi uma lei muito importante, é uma lei muito importante para é, assegurar os direitos da pessoa idosa, né? O estatuto. Agora, é, não adianta se pensar na proteção aos idosos, está entendendo? De uma lei, que, que uma lei especial como o, o estatuto, né? É, vai resolver todos os problemas. Não, o, est o Estatuto, assim como o Plano é, Nacional, eles dão diretrizes, eles orientam, eles a mostram que você tem seus direitos né, garantidos. Agora, nós que somos responsáveis de realizar, de propor e de executar as políticas públicas, é que temos que ter esse Estatuto como referência, mas pensar além do Estatuto na realidade colocá-lo em prática. Malu, como é que está meu tempo, Malu? Faltam cinco minutos. <laughs> a criação dos conselhos, o, o, o deputado Roseno já falou muito bem sobre essa parte, né? É, aí eu também reforço que apenas a legislação é, é, Pergunto, inclusive, apenas a legislação é capaz de promover o protagonismo da pessoa idosa? Só enfatizando o que eu acabei de falar, correndo, é, vem a, caracteriza, a conceituação e, a, e as características da pessoa idosa. Gente, nós temos que fazer, é, sugerimos a vocês dos municípios, fazer um processo de, de debate, um processo de discussão das novas concepções das velhices, né? Nós não podemos achar que a nossa velhice agora, a velhice de vocês que é daqui a pouco, elas são iguais às velhices antes do que não era legalizado pelas leis, que era antes da década de 70. Então, é a discussão o conhecimento do, do, do processo do envelhecimento e também do idoso do seu município ela é super interessante para você saber que tipo de política pública você tem que desenvolver. Porque a pessoa de, idosa de hoje é uma pessoa que tem um conceito de velhice diferente dos que viveram antes da de... a vida idosa antes da década de 70. Eu me lembro da minha, da minha avó com a minha idade, ela, vamos dizer, com 50 anos, que não é a minha idade, com 50 anos, ela já era uma pessoa já destinada a esperar o dia de morrer, porque ela já estava com a cabecinha branca, de cocó, com uma bengala, com aquele vestido, sabe? Bem estilo de idoso. Minha mãe, aos 50, já foi diferente. Hoje eu já tenho 63, então ainda estou na ativa. Então, essa questão do envelhecimento, e cada idoso tem o seu processo, não existe homogeneidade no envelhecimento. Por isso é que vocês dos municípios têm que levar isso, essa pauta para discussão, esse debate constante com os seus idosos. E aí tem uma referência de diagnóstico que eu vou lá pra, bem para frente. Tá entendendo? Que é do Estratégia Brasil, amigo da pessoa idosa, da EBAP, tem um diagnóstico, um modelo de diagnóstico que vocês devem recorrer. Só colocar lá EBAP no Google, que vocês vão chegar a essa ferramenta para conhecer os idosos dos seus, munic... dos seus municípios, tá entendendo? Conhecer as diversas velhices. Tem pessoas idosas com a minha idade que tem ninguém que tem a velhice completamente diferente da minha como vão ter pessoas de 80 anos que têm uma velhice completamente diferente de outros idosos com a mesma idade e aí vem a questão de saúde a questão de oportunidade a questão do, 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 da, da família de dar apoio de ter uma participação numa vida social tá entendendo? social que eu digo não é só de festa não. é de é uma convivência social uma convivência comunitária, que tudo isso deve ser proposto para as administrações públicas. Estou correndo, Malu. Aí, assim, o que é que é preciso fazer para que é, esse idoso tenha o seu protagonismo, né? e que ele aconteça de verdade aí vem uma seta bem grande é a participação nós não podemos desenvolver nenhuma política pública primeiro sem conhecer quem são os idosos do nosso município segundo saber o que que eles necessitam ouvir deles e a participação deles é importantíssima nos espaços de discussão no acesso à informação na, na quebra de paradigmas, é, nas redes fortalecidas, nas mudanças culturais e na destru, desconstrução de mitos, de que idoso eles têm que se preparar para a morte. Não, o idoso ele tem uma participação efetiva na vida do município, porque ele tem as questões, é, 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 vamos dizer assim, a história viva do município está na, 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 na mente do idoso. Está na, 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 no, no, no contar, na, na participação da vida idosa dentro do município. Então, a gente não pode deixar de inseri los é, principalmente numa vida intergeracional, para que ele também transfira para as pessoas mais jovens o seu conhecimento, as suas questões culturais, é, a, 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 o seu potencial e também a busca dos seus direitos. Passando aqui, aí assim, a pessoa idosa possui conhecimentos, que foi o que eu acabei de dizer, saberes e experiências a serem compartilhados com outros idosos e com a sociedade em geral. É, sendo a valorização de todas as gerações, um aspecto essencial para que juntos possamos construir. Cotidianamente, uma sociedade digna e justa para todas as idades. Aquele município que respeita o idoso, que respeita a criança, que tem políticas é, construídas é, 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 com a participação né, de forma intersetorial, ele, ele é um município que, tem uma, é, que é justo para todas as idades que ele pensa de forma é, das diversas etapas da vida com a mesma importância e com os mesmos a mesma garantia de direito e aí assim correndo para atender a Malu eu vejo que a questão do protagonismo consiste na atuação de pessoas ou grupos no sentido de assumir uma postura Ativa perante a, perante a construção de sua história individual e principalmente coletiva. Então, eu coloco aqui pessoas idosas do nosso convívio e que ou foram, está entendendo, ou ainda são protagonistas, mas que o seu protagonismo contribuiu muito. Eu vejo aqui as duas que estão aqui embaixo. Mariazinha Barroso foi a primeira presidente do Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa Idosa, uma cearense né, que trouxe muito, inclusive a, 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 a associação mais antiga que tem no Brasil, é aqui no Ceará a ACEP criada por ela. Então, assim, uma pessoa que a gente, mesmo na velhice, ela construiu o seu processo de envelhecimento e, mesmo durante a velhice, ela continuou contribuindo. Ao lado dela, nós temos essa pessoa né, que foi a primeira presidente do Conselho Estadual, né, Maria, a Maria Queiroz. Que é uma pessoa que contribuiu e contribui muito. Então, só para mostrar para vocês que, como Patativa de Assaré, Raquel de Queiroz, o Papa, está entendendo? A, a, a Dízia Sá, são pessoas que vivem o um envelhecimento, mas dentro de um processo construtivo. Então, gente, é rapidinho eu passei, corri, sabe, muito a gente tinha ainda que falar, mas noutras oportunidades, enquanto assessora técnica da PDM, eu estou sempre em contato com vocês nos municípios, participando de, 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 de capacitação, de formação, de construção, então o que não foi dito hoje é que a gente garante que em outros momentos a gente é, continua, né, é, tentando fazer que os idosos tenham uma vida mais justa mais igualitária e seus, seus direitos garantidos muito obrigada pelo amor, pela oportunidade e um beijo bem grande para vocês